Oi gente, tudo bem? O vídeo de hoje é sobre os meus pincéis sintéticos da Cotman, que para quem não sabe, a Cotman é uma das marcas da Winsor & Newton, que também tem as bisnagas, as pastilhas de aquarela. Esses pincéis têm esse cabinho azul e se vocês estão vendo aí a pontinha do meu pincel tem um adesivinho. Para que que eu coloco? Para não perder. E para eu não confundir com os pincéis dos amigos quando eu saio com eles. Geralmente os pincéis maiores têm um cabo bem longo. E os pincéis pequenos, menores, mais finos, têm o cabinho mais fininho e mais curtinho. Esse vídeo é em companhia com as meninas do grupo do Girls Video Lab, que é sobre meu material favorito. Eu até coloquei uma régua de 20 centímetros para vocês verem mais ou menos quantos centímetros cada pincel tem. Esse maior, que parece um leque, que parece uma vassourinha, tem uns 32 centímetros ou mais. O pincel gordinho tá uns 20 e pouco, mais o chato e na diagonal, tá tudo dentro desse valor. Esse que é mais gordinho passa dos 20 e os pincéis mais finos estão dentro de 20 centímetros. Cada um, óbvio, tem a sua medida, a sua numeração e cada um tem a sua função. Eu tenho esses há uns 2, 3 anos, já desde a época do curso da Sabrina. E eu comprei por intuição de olho do que eu achava que eu ia usar para o meu trabalho. É claro que aparece sempre algum pincel que você acaba não usando muito. Tem um deles, que é o 5, e eu vou revender porque eu não gosto de material parado. Enfim, o primeiro que eu vou testar para mostrar a grossura e como ele funciona é o Cotman número 0, da série Round, que é redonda, 111. Eu uso ele muito, muito, muito mesmo para detalhes e pra acertar a cor, às vezes, quando você pinga. O outro, que é parente dele, que é o número 1, é um pouquinho mais grosso. E eu costumo também usar bastante esse. Também é da série 111, portanto, ele é arredondado na ponta. Que costuma ter um biquinho mais arredondado. Esses finos são ótimos para detalhes, são ótimos para pingar cor em local mais exato. E não absorve tanta água. O próximo pincel que eu vou mostrar é a Cotman do número 5, que é o que eu vou me desfazer, que eu vou revender. E ele é um pouquinho mais grosso, digamos. Ele também é arredondado na ponta, mas com o tempo, quando eu fui usando, ele vai desgastando e ele não tá tão arredondado, ele ficou meio reto na ponta, o que é normal acontecer no pincel, que desgasta. E eu acho ele um pouco grande e eu não consigo usar junto com os meus pincéis finos, então eu pretendo comprar o maior. O próximo pincel é um pincel chato, que tem um corte na diagonal, que é bom para usar para fundos. E como tem uma pontinha ali, no chanfrado, ajuda para dar um geral, para cutucar ali um detalhe, para pingar uma coisinha ou outra, para fazer linha reta, fininha. É multifuncional. E pincéis chatos eu costumo usar bastante em pintura acrílica. Mas esses sintéticos da Cotman eu uso só para aquarela. Porque, né, eles são sintéticos, é específico para aquarela. E são caros, então vamos usar para uma coisa só. Você consegue usar ele de várias angulações diferentes, por ele ser chanfrado. Igual pincel de maquiagem, é a mesma coisa. Esse pincel, ele é número 14. Eu usei muito ele no começo, quando eu tava aprendendo aquarela, porque ele, sendo um pincel grande, ele absorve bastante água. E o que eu mais gosto dele é que ele tem uma pontinha triangular na ponta do pincel.
O que acontece? Ele absorve bastante água, ele consegue pintar em grandes camadas e também consegue fazer detalhes pequenos. Você vê que quando você passa o pincel no papel, a pintura fica com um leve pontinho de triângulozinho. Então ele consegue pegar aquele cantinho ali que é íngremezinho, você não consegue pegar, que você já quer aproveitar com o pincel grande. Às vezes você quer só pingar uma cor em um lugar específico e essa pontinha ajuda. Como você também consegue fazer alguns riscos mais finos. O próximo pincel que eu também gosto é o Cottman número 19mm 3 quartos. É uma medida bem estranha. E ele é da série 999. Ele é um pincel, lembra bastante aqueles pincéis de blush, que são bem cheios, ele carrega muita água, fica bem pesado. E eu gostava muito de usar ele para fazer pintura de valores de cores, né? Luz e sombra para rostos e natureza. É muito gostoso de usar ele. Como ele tem essa possibilidade de carregar bastante tinta e bastante água, você consegue também segurar esses pincéis por ter o cabo longo, mais na ponta, e isso deixa a sua pintura muito mais leve, muito mais solta, o que eu particularmente acho bastante, porque você não tem tanto controle, e isso faz bem para você fazer nos estudos, que você solta um pouco. Esse pincel eu raramente uso, mas ele é ótimo para fazer texturas. Esse pincel chama Pincel Leque, o número dele é o número 6 e é da série 888 Fan, que eles chamam, F-A-N. E você pode usar ele para fazer textura para grama, textura de parede, se você quer fazer texturas com ele seco, em papel seco, levemente molhado, é bem legal. E quando você molha, ele fica com as cerdas todas separadinhas. E para você pegar tinta é melhor, você já tá com a tinta molhada no godê e poder espalhar no papel. Porque se você pegar a tinta pura ali na pastilha ou na bisnaga, ele vai ficar muito grosso. E aí vai grudar todas nas cerdas e não vai dar muito certo. Então você já precisa ter a tinta aguada para você conseguir pegar melhor. Ele aguenta água, não tanto quanto os outros, mas é legal. E é legal você fazer textura tanto com pincel seco quanto ele bem úmido. Você pode fazer várias grossuras com essa cerda. É muito legal. E ele tem de vários tamanhos. Quando eu fui comprar, só tinha esse tamanho. Eu acho muito válido dar essa dica. Como cuidar dos meus pincéis sintéticos. Depois que você usa seus pincéis, você sabe como é que você tem que guardar e como você tem que lavar? Então, boa parte não sabe desse detalhe. Geralmente, quando eu uso meus pincéis, eu vou ter que lavar. E para lavar tem um jeito certo. Você abre sua mão e você faz movimentos circulares. Para enxaguar, você lava com um sabão de ceramidas, aquele shampoo da Johnson's ajuda. Você enxágua novamente em movimentos circulares. E aí depois você vai dar uma leve secada em toalha e depois você vai deixar secando naturalmente na horizontal todos os seus pincéis. Por quê? Secando naturalmente na horizontal, você não vai prejudicar as cerdas do seu pincel. Ela vai secar, o peso todo da água vai secar deitado. E isso vai equilibrar também o peso do pincel. Vocês já pararam para pensar que quando você usa o pincel, lava ou larga sujo de tinta, você deixa secando em pé? Nunca faça isso, porque a água vai escorrer para a madeira e isso empodrece. Acontece que esses pincéis e qualquer outro pincel é caro, então vamos cuidar bem do nosso material. Escorrendo para a madeira e apodrecendo, vai estragar e as cerdas do pincel também estragam. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!